Olá, bom dia pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Começando mais um vídeo nesse canal. Para quem é novo no canal não me conhece, eu sou a Pri, do Mandingue Pri, duas irmãs e um bebê. Hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho da minha rotina. É só eu e o Miguel. A Amanda foi escalada, né, para voltar a trabalhar. Agora ela tá trabalhando mais vezes por semana, 3 vezes na semana. Então, os outros dias fica só eu e o Miguel. Aí hoje eu vou dar uma organizada aqui na casa. Já era pra ter feito ontem, né? Só que como ontem a gente pegou que tinha encomenda e amanhã também eu tenho que começar as encomendas pro final de semana, que aí é mais puxado. Aí hoje eu vou dar uma boa organizada aqui. Vou mostrar pra vocês como que é meu dia com o Miguel. E depois eu tenho que ir no mercado também, vou comprar umas frutas. Aí eu mostro pra você. Aí agora eu vou mostrar a bagunça que tá aqui em casa, que aí eu já vou organizar agora, tá bom? Essa daqui é a sala, né? A bagunça. Acabou, a gente tomou banho quase agora, né? Aí eu deixei as toalhas ali que eu vou colocar ela pra lavar. Aí a coxa do sofá já nem tá mais. Ali tem umas coisas que eu comprei pra encomenda. Ali naquela caixa também é material pra encomenda. Ali em cima do notebook. Até que o chão mesmo não tá muito sujo, não. Ó, os brinquedos Miguel. Aí ali o banheiro que depois eu mostro pra vocês que o Miguel tá lá. Aí aqui o quarto, a bagunça. Vou tirar essas roupas pra lavar. Essa caixa aqui eu vou jogar fora, colocar lá fora pro catador pegar. A cama ainda tá bagunçada. Mas aqui também mesmo é só mais uma organização, né? Arrumar a cama. Passar o aspirador, colocar essas roupas pra lavar e só. Que esses dias eu fiz uma faxina bem grande aqui nessas paredes. Eu até gravei pra vocês, mas infelizmente acabei perdendo esse vídeo. Aí voltando aqui, ó. Limpar o fogão. Guardar aquela louça. La... Ai, desculpa, gente, tô com soluço. Lavar a louça, aí o chão. Aí aqui fora ontem eu comprei a bolinha de sabão pro Miguel. E ele derrubou. Aí eu vou ter que ir lavar também, porque tá escorregadio. Tá sabão puro e tá sujo. Aí que eu já tirei o tapetinho pra pôr lá no banheiro depois que eu lavar. Já lavei, tá limpinho. Olha aqui, olha como que tá bonito o tempo hoje. Isso aqui falou que ia chover, mas tá bem bonito hoje. De manhãzinha, umas 9, 9h30, tava garoando, mas bem fraquinho. Aí ali fica o carrinho do Miguel, mas esse aqui eu vou deixar pra lavar por último. Tá, e aqui ó, tá bem sujinho o chão. Guardar essas coisas, aí ali também. Gente, finalmente, vou mostrar pra vocês, finalmente eu comprei o liquidificador. Aí acabei comprando esse aqui, que minha mãe também tem um igual, e eu gostei bastante. Que ele é bem silencioso. Aí ele tem 12 velocidades e 1000 watts de potência. Gostei bastante, ó. E o copo dele é aquele de 3 litros, ó, bem grandão e vem um filtro dentro. Adorei. Não faz tanto barulho igual os outros, né? E muito bom. Aí depois que eu comprar o organizador, acho que ainda vai demorar um pouquinho, tá muito caro. Aí eu quero fazer essa bancada aqui só de utensílios. Que aqui, ó, tá vendo? Fica a batedeira, coisa. Aqui tem meu mixer, aí aqui tem a churrasqueira elétrica. E aqui a sanduicheira. Que aí tá muito entulhado, né? Aí tirando essas coisas aqui, aí eu vou arrumar aqui no guarda-armário. Aí fica só uma bancada toda de utensílios, que aí depois eu preciso comprar outra batedeira. Só essa aqui não tá pode me deixar na mão. E agora eu vou colocar vocês no tripé e vou começar
Ah, aqui falta o banheiro, amiga, já saiu. Ó, tá bem sujinho, tá vendo? A gente tomou banho, eu nem puxei a água. Porque eu sei que eu vou lavar, então. Aí umas roupas ali pra pôr pra lavar. Tirar o lixo. E vou lavar o banheiro, que aqui ali tá sujinho. O box. Porque a gente tá passando produto no cabelo e ele é preto. Aí acaba manchando. Então eu acho que eu vou começar aqui pelo banheiro, que aí eu vou pôr cloro no chão, né? Deixar de molho. E nas paredes também vou passar o produto. Aí enquanto deixa um pouquinho de molho, venho pra sala. Deixa eu mostrar pra vocês o Miguel, que tava no banheiro. Olha lá, já tirou o short. Ele gosta de ficar assim. Fala oi pro pessoal. Fala oi, bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Fala. Dá tchau pra eles. Dá tchau. Olha aqui. O povo vê como você é lindo. Olha pra mim. Olha aqui. Não quer olhar. Ele gosta de ficar assim, no quarto, pulando. Ele tira o short. Pra ficar mais à vontade. Agora vamos lá. Aí vou usar esse daqui, ó. Nas peças do banheiro, na parede e no colo no chão. Aí agora aqui no chão eu vou deixar uns minutinhos pra agir e colocar cloro, né? Agora eu vou deixar um pouco de cloro aqui e deixa uns 5, 10 minutinhos. Isso aqui é do banheiro, ó, gente, que bonitinho que minha mãe fez. Ó. É uma bonequinha com a mão no nariz. Aí não é porta-escova, né? Mas aí eu coloco aqui, ó. Você vê, ela pôs até pulseirinha, que bonitinha. Aí aqui tem o espaço pro desodorizante, né? Espaço para 2 papel higiênico. Geralmente o de 60 aqui se encaixa melhor, mas esse aqui é o de 30. Mas fica bom. Aí tem aqui. Aí eu penduro, depois eu mostro pra vocês como é bonitinha, cabelinho. Já tá limpinho, que eu troquei o lençol, troquei as fronhas, aspirei a cama. Como eu falei pra vocês, eu tinha gravado. Só que aí meu computador tava com um erro. Aí acabou sumindo o vídeo. Mas a próxima vez que eu fizer, eu gravo pra vocês como que eu faço a higienização. Aspirar, ficou bem limpinho. Isso assim por cima que já tá limpo, né? Ali depois só falta colocar aquele ali no banheiro. E depois vem passando pano em tudo. Aí deixei ali a caixa da impressora que eu vou colocar lá fora.
Aí ali o Miguel já fez o favor de derrubar o negócio ali no chão, já tive que aspirar de novo. Aí agora eu vou... Agora já são quase meio de meio. Eu coloquei ali um ovinho pro Miguel que ele quer comer. E comer alguma coisinha também e volto pra gente continuar pelo banheiro. Alguns momentos depois... Bom, pessoal, já comi alguma coisinha, né, rapidinho. Fiz pro Miguel, só que ele, pra variar, ele não comeu. Foi um menino difícil pra comer, viu? Aí acabei demorando um pouquinho mais, porque os clientes, né, ficam me chamando no WhatsApp pra querer fechar pedido. Como o final de semana tá chegando, aí agora tá voltando, né, aos pouquinhos as festas, aí o povo fica doido. Aí eu vou usar minha máscara aqui. Tenho rinite e sinusite pra não tacar a casa do cloro. Oi, Miguel. Isso aqui eu nem vou prender não, porque fica melhor pra respirar. Aí eu vou usar Bombril, porque a buchinha que é de lavar aqui, né, tava velhinha. Aí eu acabei jogando fora. E a da cozinha ainda tá boa, então aí não vou pegar. Aí eu vou lavar mesmo com o Bombril. Eu já vou esfregando, já vou enxaguando. Eu acabei agora aqui. Eu não mostrei, só puxei, né? Passei um pano. Aí depois passei o paninho com desinfetante. Coloquei as coisas no lugar. Ó. Aí aqui, ó. O lixinho ali, tudo bem limpinho. Como eu já falei, aquilo ali não é sujeira, tá? É mancha de piso queimado, estragaram o piso aí. E é isso, agora eu vou correr passar um paninho agora aqui na sala, no quarto. E vou pegar a cozinha. As toalhas já tá quase na hora de pendurar. Aí eu mostro mais pra vocês. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase. Ajeitar aqui a cozinha. Esse barulho é a máquina. Já torcendo as roupas, porque já tô colocando no varal. Vamos dar uma acelerada aqui, já vão dar 2 horas, se não me engano.
Ainda tem que ir lá no mercado. Leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Já limpei aqui o fogão. Agora eu só vou dar uma passada de pano aqui nos armários, né? Aqui no balcão, no micro-ondas e pegar o chão. São paninhos só pra manter. Logo eu vou pegar a faxina aqui em cima. Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Acabei aqui, ó, o chão ficou bem limpinho. Eu não tirei ali tudo, as coisas, que é só uma limpeza assim por dentro, assim, por cima, né? Preciso tirar a geladeira, tirar todas essas coisas, fazer uma boa faxina. Só que não vai ser agora. Aí agora falta só pendurar ali as toalhas e lavar ali o quintal. Agora são 2h46 já.
Luana? Acabei tudo agora. Agora são 3 horas da tarde já. Ai, eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Aí agora eu só vou mostrar pra vocês. Falta pegar aquela caixa ali do liquidificador e já vou pro mercado. Ó, o banheiro já mostrei pra vocês, né? Tudo limpinho. Aí aqui a sala, aquelas 2 sacolas ali na coisa que eu vou levar pra colocar no lixeiro, na lixeira. Ó, bem limpinho. Pano, passei pano em tudo. Ó. Aí aqui só falta depois lavar a roupa, que não vai ser hoje, que tá querendo chover. E encher esse umidificador de água aqui pra noite. Miguel tá ali, já colocou o short. Pra gente ir lá no mercado. Tudo limpinho aqui. Aí aqui também, ó. Essa caixa de leite aqui de cima tá vazia, vou pôr lá também. Aí aqui tá limpinho, né? Ó. O chão também tá bem brilhoso. As loucinhas ali. Esperando escorrer pra guardar. Aí aqui eu arrumei mais ou menos assim. Mas aí quando eu vou... Depois eu quero colocar tudo aqui de eletrodoméstico. Acabei de lavar aqui, ó. Tá bem limpinho. Tá molhado ainda, né? Tripé, carrinho do Miguel. E as toalhas. Aí agora eu vou separar esses lixinhos e vou levar lá e vou lá no mercado. Pessoal, acabei de chegar no mercado, tô suada. Como o mercado é aqui pertinho, foi só eu e o Guel, a gente foi andando, não fui de carro não. Aí eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Qual foram as nossas comprinhas, né, Miguel? Miguel comprou também, não comprou? Foi ele que mais comprou, viu, gente? Aí aqui, ó, comprei essas coisinhas aqui. Eu fui mais pra pegar umas frutas, né? Mas aí, eu peguei essa laranja. Achei até que barato. Não sei também quanto que é a laranja, né? Mas esse saco com 3 quilos, eu paguei R$ 4,99. Esse sorvete que o Miguel que comprou. Isso aqui, ele, quando ele viu, ele ficou doido. Que ele tá, acho que ele tá querendo comer uva. Ele que comprou também. Aí eu peguei... Tá acabando o cheiro verde. E coentro. Peguei também umas cenouras. Pra mim, eu quero fazer bolo. Vontade de comer bolo de cenoura. Um alface. Achei barato. O alface tá 85 centavos. Um molho. Que daqui tem só um pouquinho. Hoje a Amanda vai fazer a janta e ela vai fazer o macarrão. Aí o Miguel comprou um suquinho. Eu comprei o leite condensado, né, pra fazer a cobertura do bolo. Peguei banana. Aí aqui de mistura. Olha, já tava querendo pegar uva. Peguei linguiça. Ela vai fazer com... Eu fiz outro dia uma carne. Aí ela ficou, sabe aqueles molhos bem desfiadinha? Aí ela vai fazer com macarrão, eu vou fazer essa linguiça na fritadeira sem óleo. Achei barato ali a bisteca também, eu peguei 1 quilo. E a balinha do Miguel. Tudo isso deu R$ 68,25. Então é isso, pessoal. Agora já são 4 horas e 1, né? 4 horas e 1 minuto. A Amanda já saiu do serviço. Hoje, como ela não foi de bicicleta, então vai demorar umas 15 minutos, ela já tá aqui. E é isso. Esse foi o meu dia. Hoje essa é a minha rotina, né? Aí agora eu vou guardar essas coisinhas. Vou sentar um pouquinho pra assistir televisão. Vou ver se eu faço minha unha aqui. Minha cutícula tá doendo. Aí essa organização que eu fiz aqui, não é todo dia que eu faço, né? Mas ontem, como foi correria de encomendas, e amanhã, a partir de amanhã, que já é sexta-feira, aí eu já vou correr também, que eu tenho bastante encomenda para amanhã, sábado e domingo. Aí se der, depende da correria, né? Se der, eu gravo mais um pouquinho para vocês, tá bom?
Espero que vocês tenham gostado de acompanhar como é meu dia com o Miguel. Né, Miguel? Tô tentando aqui abrir a uva, tadinho. Vou abrir pra ele. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Se não é inscrito, não esqueça de se inscrever. Ative o sininho. Deixa o seu like. E até o próximo. Tchau. Tchau. Dá tchau, Miguel. Tchau. Tchau.